Bom, ainda sobre o tema política e a importância que ele tem para o nosso país, nós vamos conversar agora com o nosso comentarista, que é o jornalista Nirlando Beirão. Nirlando, boa noite, bem-vindo mais uma vez à nossa edição de feriado. Obrigado. Nirlando, qual é a avaliação que você faz da entrevista que o ex-presidente Fernando Henrique Cardoso deu hoje, acho que foi no UOL. No UOL, exato. UOL, e fez uma série de comentários. Que avaliação você faz dessa entrevista? Acho que o presidente está numa fase de agudo sincericídio. Está falando o que ele pensa. Que ele realmente pensa. É, e eu acho que está falando mais para a posteridade do que para o acerto momentâneo da política. Porque uma das coisas que ele fala de uma forma muito, muito sincera e muito incisiva, é que tanto o PT quanto o PSDB, que é o partido do qual ele é presidente honorário, são velharias políticas. Velharias é o termo? Velharia, ele usa a palavra velharia. Ele diz, olha, são partidos que nasceram com um certo frescor, com propostas modernas e se perderam no jogo da velha política. Está falando, inclusive, do partido dele, que está muito dilacerado aí nas eleições municipais e tem dilacerado também por interesses pessoais, tem muito candidato a presidente olhando para frente, o Geraldo Alckmin é candidato, o Serra é candidato, o Aécio ainda é candidato. Então, ele está fazendo uma espécie de meia-culpa, ou pelo menos um exame de consciência, E é uma entrevista muito interessante nesse sentido. O presidente Fernando Henrique está publicando aí uma série de livros que ele chama de diários da presidência. Já saíram dois volumes consideráveis, de quase 1000 páginas cada um, em que ele também exerce o direito de ser sincero e falar o que ele pensa, inclusive, de aliados dele, antigos aliados, alguns já mortos, como, sei lá, o ministro Sérgio Mota, de quem ele foi muito próximo. Ele fala muito do ministro Serra. Enfim, é uma entrevista interessante. Não tem muito a ver. Ele fala do governo Temer, né? Ele usa uma expressão curiosa. Diz que o governo Temer é uma pinguela. É uma pinguela? É uma pinguela. É uma pequena passagem. É uma pequena passagem. É uma ponte estreita, frágil, que se cair vai todo mundo para dentro d'água. Então, é uma imagem interessante. Agora, Leandro, na sua avaliação, essa rotulagem PSDB é um partido velho, né? Atinge mais quem? O Serra, o Alckmin ou o Aécio, que são os três potenciais candidatos à presidência da República por esse partido? Eu acho que atinge aos três. Aos três, diretamente. Aos três. Eu acho que, por exemplo, há modulações aí em relação a cada um, né? O governador Alckmin aposta nesse bloco de apoio que o PSDB sempre teve em São Paulo. Não é tão forte no resto do país a figura do governador Alckmin. O Aécio tem um recall da última eleição, mas tem algumas questões complicadas nesse processo de impeachment. Eu acho que ele também saiu meio machucado nessa história toda e tem denúncias contra ele, então, enfim. O ministro Serra tem uma agenda pessoal que independe do partido. O Serra é candidato. Ele pode ser candidato pelo PSDB ou por qualquer outro. Qualquer um, até pelo PT. Até pelo PT, se chamar ele vai. Então, não há muito acordo entre eles nesse momento. A figura do Fernando Henrique é uma referência e tal. Ele saiu derrotado, por exemplo, aqui em São Paulo, na prefeitura. O candidato dele não é o candidato do PSDB. O candidato dele é o? O candidato dele seria o André Matarazzo. E ele fez um apoio explícito e tal. E quem acabou sendo sagrado como candidato do PSDB é o candidato do governador Alckmin, que não era o candidato desse que bloco, é o João Dória. João Dória. Alvo de uma das nossas sabatinas. Sabatina. Enfim, então, é interessante que o presidente Fernando Henrique saia, tope dar uma entrevista dessas em que o teor é a sinceridade. Eu acho que ele está olhando para frente, ele está fora do jogo momentâneo. Ele está com quantos anos?
83 anos. Então, ele está olhando para frente, ele é uma referência, mas ele, ele fala algumas coisas, por exemplo. Ele, nessa teoria do sincericídio, ele fala, olha, o problema da Dilma, é um problema, tem um negócio das pedaladas aí, tudo bem, mas ela não era do ramo, ela não sabia falar com o Congresso, ela não tem vocação para esse jogo da política. O que, que é esse jogo da política? Realmente esse jogo da conversa, da concertação, no qual ele foi um mestre, e no qual o Lula também, durante algum tempo, foi mestre. Então, sem dúvida. O que ele está dizendo é assim, a Dilma não era do ramo e acabou caindo pelo fato de não ser do ramo. Não sei se isso é bom ou mal para ela, para a biografia dela. Talvez um futuro... Ele não concorda com essa decisão de ter fatiado. Também é uma coisa estranha, né, Herodes? Você está falando do Senado, né? Do Senado. Que fatiou coisa... o impeachment de um lado e os poderes políticos de outro. Eu acredito que ela, se ela tiver um mínimo de sabedoria, não vai ser candidata a nada nesse momento e tal. Esse projeto de ser o Getúlio, né, se retira e depois volta nos braços do povo, eu acho que é muito difícil, né, por causa dela. Bom, Getúlio é um... Foi um homem que governou o país durante 15 anos. Político ímpar. E era um sujeito que sabia costurar, não tinha... Não, é outra biografia. E foi um sujeito que fez muita coisa para o país, né, quer dizer, bem ou mal, ele foi... Não, ele modernizou o país. A verdadeira revolução industrial no país só foi durante o governo dele. Ele teve um período autoritário, lamentável, né, por um intermédio aí de 8 anos, mas a legislação avançou, o país ficou, o Brasil resolveu não ser provinciano a partir do governo Getúlio Vargas em 1930. Não é uma bagagem que a Dilma tenha. Lirando, daqui a pouquinho vamos falar um pouquinho sobre os Estados Unidos. Vamos. Tudo bem? Vai ser no nosso portal. Lirando, aí sai a pesquisa da CNN, que nós divulgamos inclusive aqui, colocando o Trump 2 pontos percentuais à frente da Hillary. A última anterior era a Hillary na frente, 8 ou 9, sei lá. O que será que aconteceu, hein? Agora já tem uma outra pesquisa dizendo que não é bem assim. Ah, não é bem assim? É, o que eu acho é o seguinte, é um momento Trump da campanha. Ele está se... Como a Hillary estava muito confiante nas últimas pesquisas, ela se resguardou um pouco. Essa coisa que o candidato está na frente, não se expõe tanto e tal. O que é sempre um erro, né? Sobretudo se você está disputando com um candidato que tem... É como aquele time que está ganhando de 1-0 e vai para a retranca. Vai para a retranca. E sobretudo se o outro time é um time meio deslocado, como o Trump. O Trump é uma personalidade que ocupa todos os espaços. É uma figura midiática. Ele fala, não gosta, tem um problema aí com os negros, ele tem um... Aí ele aparece numa igreja negra lá... Foi lá no México? Foi no México, que é o lugar que... Olha, eu vou fazer o muro, mas não é que eu quero mal vocês, não. Eu vou fazer o murinho ali. Inclusive, aquela história de que o México é que vai pagar o muro. Vai pagar? Não é? Os americanos vão pagar o muro. Essa coisa... Ele fala com o contribuinte americano. O americano odeia botar a mão no bolso para qualquer coisa que não seja a favor dele mesmo, né? Então, essa ideia, você vê muito da campanha americana, é assim, ó, no estado mínimo, não vamos mais gastar dinheiro. Quer dizer, é esse o tom dele. E tem um problema em relação à Hillary, que ela tem uma rejeição alta, as pessoas desconfiam um pouco da sinceridade dela, acham ela meio artificial, mas ainda assim, eu acho que a composição política americana tende a levar a Hillary para uma vitória difícil, complicada, não muito fácil. Não muito folgada. Lirando, brigadão pela participação. Obrigado. Até mais. E até o próximo feriado. Até o próximo feriado. Pela madrugada.